Tupiniquim Extra Fancy, uma American IPA, e Tupiniquim Lost in Translation, uma IPA com Brettanomyces. Acompanhe nossa degustação comparativa logo depois da vinheta. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do Dr. Breja. No episódio de hoje, degustação super cooler de duas cervejas colaborativas. Você deve estar se perguntando o que é uma cerveja colaborativa. Cerveja colaborativa é quando uma cervejaria chama um mestre cervejeiro de outro lugar, nacional ou internacionalmente, e eles fazem uma receita juntos. No caso aqui nós temos duas cervejas feitas na cervejaria Tupiniquim, do Rio Grande do Sul, em colaboração com a Evil Twin Brewing, que é uma cervejaria cigana. Aqui nós temos a Extra Fancy American IPA. Para quem não conhece, é uma American IPA mais leve, lembra muito a Punk IPA da Brewdog, dourada, bem cítrica, pouca presença de malte, foco no lúpulo. E aqui nós temos uma das cervejas nacionais que, na minha opinião, é uma das mais fantásticas que o Brasil já fez, Lost in Translation Brett IPA, uma American IPA com adição de uma levedura selvagem, no caso jogado de forma intencional na cerveja, que é o Brettanomyces, que vai conferir um aroma mais animal, assim, lembrando couro, aroma de celeiro, assim, mas de forma moderada nessa cerveja e ainda assim evidenciando lúpulo. As cervejas não estão geladas. Hoje nós estamos munidos de dois super coolers, então vamos gelar eles ao mesmo tempo durante 6 minutinhos, fazer um comparativo entre as duas. Vamos nessa! Bom, são brejas muito legais no aroma, né? A gente tem que ressaltar aqui que realmente são bem diferentes. A gente consegue perceber que a Brettanomyces aqui fez uma diferença no aroma. Ela tem um toque aí que realmente mascarou um pouquinho mais aquele aroma cítrico do lúpulo. Na Extra Fancy, o lúpulo ele tá bem evidente, um lúpulo cítrico, algo que vai lembrar um abacaxi, um maracujá, uma laranja, mas ele tem um toque também que me lembrou mamão papaya, um toque de pêssego, uma questão bem de frutas tropicais, bem aromática a cerveja. A Lost in Translation, apesar de ser uma breja bem aromática, bem legal, parece que na pressão, já tinha tomado ela na pressão outras vezes, não sei a impressão de vocês, mas as duas me pareceram um pouco cansadas na garrafa. Achei que nem a Extra Fancy tá com aquele frescor todo que eu senti quando eu tomei na pressão, mas principalmente a Lost in Translation, eu esperava mais do aroma dela. Se for para fazer um comparativo aqui, que é o que a gente tá fazendo, né, eu honestamente votaria na Extra Fancy. Esse aroma cítrico do lúpulo tá bem mais interessante. Aqui na Lost in Translation a gente sente até um toquezinho de malte que a gente não sente tanto na Extra Fancy, mas essa questão do fermento ela tomou muito à frente e não aparece tanto quanto eu esperava aquela questão do celeiro, aquela questão de suor de cavalo, aquela coisa animal, aquele aroma funk, né, como se chamam lá nos Estados Unidos, né? Mas ainda assim, duas brejas sensacionais, Tupiniquim e Evil Twin, não tem como sair coisa ruim, né? Bom, antes de fazer um paralelo rápido em questão do sabor dessas duas cervejas, o Bleed acabou de comentar bastante características sobre a levedura selvagem Brettanomyces, que no caso dessa cerveja não foi encontrado de forma selvagem, ele foi propositalmente adicionado na cerveja de forma de levedura de laboratório, mas se você ficou boiando, se achou muito bizarro que ele acabou de falar, essa descrição sensorial de aromas animais, aí, de suor de cavalo e tal, clica aqui no card onde a gente explica um pouco sobre as famílias cervejeiras. Nós falamos sobre Lager, Ale e as Lambics, né? Porque no caso nós tocamos no assunto da Brettanomyces, que é uma levedura selvagem, bem famosa em relação às Lambics. Em relação ao paladar da Extra Fancy, ela tem um amargor levemente harsh, que prevalece de uma forma, não é desagradável, é um pouquinho assim, acima do que ela poderia ficar, poderia ser um pouquinho mais arredondada. Por uma cerveja legal, bem refrescante. Vou comentar daqui a pouco da Lost in Translation, mas eu achei que as duas têm uma carbonatação um pouco excessiva, o que deixa elas um pouquinho mais difícil de tomar. Talvez possa ter sido um problema desse lote. Já a Lost in Translation, a primeira coisa, ela é uma cerveja de dupla fermentação, né, onde primeiro foi adicionada uma levedura ale, que consumiu os açúcares fermentáveis do mosto, transformou em álcool, e posteriormente foi adicionada a levedura Brettanomyces, que ela tem um poder de atenuação maior do que as leveduras, as Saccharomyces normais, de levedura ale ou lager. O que isso significa? Que ela vai consumir de forma mais lenta, porém vai consumir alguns açúcares fermentáveis que a Saccharomyces não vai conseguir, deixando a cerveja com um paladar mais seco. As duas cervejas têm o teor alcoólico bem parecido, a Extra Fancy tem 6.3,
Lost in Translation tem 6,5, porém essa questão da atenuação evidenciou mais o álcool na Lost in Translation. A questão do álcool é bem aparente, dá a impressão de que você está tomando uma cerveja mais alcoólica do que ela é. No paladar ela tem um amargor, achei até que tímido, não é tão harsh nem tão persistente quanto da Extra Fancy, porém é bem inserido. Duas cervejas bem interessantes, são cervejas excelentes. Nós aqui do Dr. Breja não aconselhamos que os iniciantes no mundo das cervejas especiais partam para essa cerveja porque pode ser muito agressivo para o seu paladar. Se você já gosta de IPA, acho que vale a pena você provar e é legal fazer esse tipo de comparativo lado a lado, para você tentar perceber essas nuances, que mesmo sendo cervejas teoricamente do mesmo estilo, né, são duas IPAs com o teor alcoólico muito parecido, mas elas apresentam coisas bem diferentes uma da outra. É muito legal de ter a oportunidade de tomar uma cerveja com essas duas cervejarias juntas, e se você encontrar, não deixa passar, compre, que vale a pena você provar, você se aventurar aqui nessa parceria dessas duas grandes cervejarias. Vale ressaltar que a gente deixou 6 minutos no Super Cooler, temperatura ideal para uma IPA. Aqui uma garrafinha, lógico, menor, 310 ml, mas para finalizar o vídeo aqui, vamos fazer aqui o veredito final. Entre Lost in Translation e Extra Fancy, voto. Vou ficar aqui com Lost in Translation. Você sente mais o álcool aparente, mas eu achei que o amargor da Extra Fancy estava muito agressivo, um amargor harsh, como o Marco muito bem pontuou aqui na nossa avaliação. Esse amargor harsh não me agradou tanto, vou ficar aqui, apesar de estar com o álcool um pouquinho mais aparente, vou ficar com a Lost in Translation. Se fosse pra escolher uma breja, assim, pra tomar a qualquer momento, eu ia acabar também ficando com a Lost in Translation. Eu acho que o aroma dela, mesmo que de lúpulo mais debilitado, ela tem um frutado legal, assim, que vai mais pra uma praia mais belga, e o amargor dela tá muito redondo, tá bem refrescante, apesar desse álcool aparente. Ela tem uma secura boa que chama o próximo gole, mas também, puta, é difícil, né, cara? Baita breja. É, duas brejas, tipo... Não estamos falando aqui que uma cerveja é boa ou uma ruim, né? São duas putas cervejas. Só pra deixar bem claro aqui que é simplesmente uma preferência. A gente fez um comparativo, a gente tem que falar pra galera, né, pô? Qual que a gente gostou mais? Eu vou ficar ao contrário aqui, eu vou ficar com a Extra Fancy, eu achei que ela me agradou mais. Apesar de ter gostado bastante da Lost in Translation, acho que o alcoólico me incomodou um pouquinho mais do que o saturado do amargor da Extra Fancy, então eu fico com ela. E você, já tomou alguma dessas duas cervejas aqui? Qual que você gostou mais? Deixe seus comentários aqui pra gente. Se você gostou desse vídeo, manda aquele joinha que ele é muito importante. Se inscreva no canal aqui no card, inscreva-se para acompanhar os nossos vídeos semanalmente. Eu sou o Marco. Eu sou o Bleed. Eu sou o Langiane. E esse é o Dr. Breja. Até a próxima!